Acho que deve estar faltando menos de um minuto, brother. Caramba, acho que não vai dar, cara. Encontrei, eu tenho que te avisar que... Agora não! Eu tô enrolada. Eu tô muito ocupada. Eu fui levar as malas da Mariana pro carro do Betinho. E agora tem que acabar de organizar tudo. Mas não vai dar tempo, não. Não vai dar tempo, digo eu, meu filho. Não pode. Você imagina que eu tenho que acabar de arrumar todas as coisas até o jogo acabar. Mas, ouça, mulher, o jogo já acabou. O jogo acabou? Sim. Quem ganhou? Nós, com o gol da Mariana. Espera um minutinho. Desculpe. Filha, você esqueceu o buquê? E você esqueceu a grinalda linda? Deixa eu ver você bonita. Oh, meu amor. Ah, tudo bem. Tá tudo tão deserto, né, Juliana? É, né? Tá todo mundo lá no campinho até agora. O que será que tá acontecendo, hein? Será que estão entregando o troféu? Gente, vocês não vão acreditar no que tá acontecendo. Oi. Estão entregando o troféu. Que troféu que nada, Juliana. Gente, vem, porque só vendo pra quê? Vem, vem. É, eu acho que a gente vai ter que abandonar o nosso posto, né? Mas é por um bom motivo. Roberto Lobo, é por livre e espontânea vontade que deseja casar-se com Mariana Silveira? Sim. Mariana Silveira, é por livre e espontânea vontade que deseja casar-se com Roberto Lobo? Sim. De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar em minha presença e em nome da lei, eu vos declaro marido e mulher. Aí o autógrafo mais importante da vida dele. Você já pode beijar a mãe.